Otávio Garcia é a única ponta que ainda me liga, Solange Lima. Eu tenho que achar esse homem. Eu tenho que tirar ele do meu caminho. Quem vai gritar primeiro? Quem? O grito que afrouxa em desespero. O peito que bate a voz do trovão. Vai cuidar do fogo, quem? A alma que dança na chama trina, a queima dos poros, devastação. Quem vai sair de casa? Quem vai sumir no mundo? Desatar o nó cego, ver na escuridão. Quem vai sair do rumo? Quem vai mudar o prumo? Quem vai ser o primeiro? Calar.